Conforme o teu querer, a tua bondade sobre nós. Guarda, Senhor, a família do Fernando, do Bernardo, Senhor, querida Fernanda e esse bebê, Senhor, que está sendo gerado. Pessoal, seguinte. A gente tem 4 urnas, tá? Tem a Fernanda e o Fernando, eles vão escolher. Cada um vai escolher uma urna. E aqui dentro tem um recado do bebê pro papai ou pra mamãe, tá bom? Em todo momento a gente vai dizer quem é que tá torcendo pra sarada. Vocês têm que gritar, tá? Porque tem que ficar bem lindo esse vídeo. Tá bom? Bem invasão. Urna 3. Olá, papai e mamãe. Assim como todas as criancinhas, eu amo balão de aniversário. E hoje, no meu chá, não poderia faltar, né? Então, estoure esse super balão que vou ficar aqui na torcida por vocês. 3, 2, 1! Coisa! Foi nessa mesmo! Vamos lá! Ainda tem mais 3 urnas! Estão amando a minha festa! Vamos celebrar! Lança logo esse confete! 4, 3, 2, 1! É vermelho! Olá, papai e mamãe. Será que chegou a hora? Acenda essa fumaça e colore ainda mais a nossa festa. Laranja! Sai daí! Sai daí! Olá, papai e mamãe. Eu mandei fazer um delicioso bolo para vocês. Experimente e me descubra. É agora, é agora! Já vai comer ainda? 4, 3, 2, 1! É azul e rosa. Ah! Ai, meu Deus! Olha o que matou! Ó, que ó! A gente tá muito nervoso! Esse presente agora vai ser pro Bernardo, é ele que vai abrir essa carta. Ele vai gritar então. Eu vou decidir agora, hein? Urna 5. Agora é sim, mano. Eu estava esperando só por você. Não poderia me revelar sem antes minha família estar completa. Siga as orientações, pegue a titia Bruna com uma caixa bem grandona. Bem grandona de presentes e só abra junto com a mamãe e o papai. Preparei algo lindo para vocês. Se preparem. Aê! Bora mais, bora mais. Agora, é agora. É agora. Por favor, não. É 5! 4!
Abre aí, Fernando. Tu também vai. Branco, sabia? Vai, Fernando. Sabia que era branco. Branco. Viu? Agora espera, hein? É 9! É 8! Benjamim, filho da minha destra direita, filho da minha felicidade, o meu bem-amado Benjamim. Isso é ansiedade que norteia o nosso coração. Mas Deus promete nesta palavra dizendo o seguinte: eu vou derramar do meu espírito sobre a tua posteridade. Nós estamos olhando para o sexo do menino ou da menina que estaria chegando. Deus já conhece até o nome dos filhos que eles terão. Porque ele diz assim, ó: na tua descendência eu vou derramar do meu espírito. Nós vamos lutar para os nossos filhos serem tão cristãos quanto nós somos.
mas Deus promete na sua palavra encher eles com o Espírito Santo quando eles estiverem já adultos. Já pensou? Nós aqui imaginando, amassaram um Benjamim e no coração de Deus ele já enxergando uma missionária cheia do Espírito Santo. Eu creio que se hoje o seu José, o pai da Fernanda, estivesse aqui, seria o dia mais especial da vida dele. Momento que se concretizaria sonhos e desejos. Mas Deus é o dono da vida, Deus é o autor de tudo. Nós estamos aqui com esse casal maravilhoso, celebrando esse momento único que o Senhor nos concede. O Deus que abastece os rios, que abastece as nossas vidas. Não esqueçamos disso. Muito obrigado para todos que vieram. Estou muito feliz. E me agradecer a Deus também. Deus é bom demais. Tá? Obrigado por tudo, por todos aí. Eu quero agradecer de todo o coração. Era um momento que a gente esperou muito. Eu quero agradecer aos meninos, né, por toda a dedicação, todo o carinho, ter organizado cada detalhe desse. Foi muito mais do que a gente sonhou, do que a gente esperou. E peço para Deus apenas capacidade, né, como Ele tem me dado até agora, para ensinar, educar, encaminhar os caminhos do Senhor para o Bernardo, como a gente está fazendo. E não tem palavras, assim, Deus, acredito que fechou a nossa família com chave de ouro, né? Porque agora encerrou mesmo, né? Mas Deus é perfeito nos mínimos detalhes. Amém? Amém. Uhul! Obrigada.